Quando a gente fala, né, que talvez todo empenho não resulte em nada, né? Olha ali. Nada não fixou. Nada. O que foi? Nada. Olha ali. Olha isso. Ó. Nada, ó. Todo empenho, ó, nada. Mas é assim. É assim que 4 horas de serviço e não fixou nada. Mas é assim que acontece, né? Próximo cruzamento, só o ano que vem para acontecer. Vamos ver. Não sei o que que. O porquê. Tenho que descobrir o porquê que aconteceu isso, né? Mas ó, 4 horas de serviço e nada, não fixa nada. Muitas pessoas elas acham, ah, é fácil, mas não é. Serviço constante e não fixar nada do cruzamento da Baco.